E fala Salvinegra de Parque São Jorge, de volta com a nossa live. Uh, hoje teve goleada da seleção brasileira, anúncio do Corinthians dos, dos, dos auxiliares técnicos, né? Vamos falar sobre eles, vamos falar sobre o Corinthians, as principais notícias, mas vamos falar de Copa do Mundo, que a seleção goleou, calou os críticos e estamos nas quartas de final. Tá bom? Você que caiu de cara para a queda aqui é o tapa na orelha, eu sou o Reis vamos falar dos principais assuntos do Corinthians e da, e da seleção, mas aqui é um canal do Corinthians, então aqui tem um pouco de clubismo nesse sentido. Então, muito obrigado, dê a oportunidade para o canal, e quem ainda não é inscrito, pelo menos dá uma curtidinha e faz essa, essa moral aí para a nossa live, tá bom? Então, vamos que vamos. Brasil jogou hoje às quatro da tarde contra a Coreia do Sul, um adversário que muitos entendiam ser temido pela, por, pela seleção brasileira depois do vexame histórico com Camarões, 1x0 com nossos reservas. É, mas me parece que é, o Brasil, é, de Tite, veio para calar os críticos em tá, 13 minutos o jogo já tinha acabado. É, uma seleção que fez uma partida no primeiro tempo eu acho que é a melhor partida posso dizer de uma seleção, de uma seleção na Copa do Mundo tá é, uma seleção solta focada ofensiva direta com a, a Coreia do Sul que tentou fazer a frente uma seleção extremamente é, mas isso é organizada taticamente é, com os seus talentos indispirados, era a palavra que estava é, buscando, a seleção brasileira não deixou margens para um primeiro tempo avassalador. A né? participação de todos os atacantes, uhum. é, Vinícius Júnior, Neymar, Richarlito, inclusive o, pa, o Paquetá, que ficou muito preso no, nas primeiras partidas e agora conseguiu pisar, estava a solto e a rodo. A seleção poderia ter feito. Cinco, seis, sete Gols uh, Ainda no primeiro tempo Se não fosse talvez o Rafinha Essa necessidade uh, Necessidade não, mas eu acho que Há uma, um companheirismo aí Dos Dos, uh, dos nossos uh, Atacantes Para que ele quebre essa cena de fazer o gol uh, A gente teve Ele nessa, nessa Copa do Mundo Teve o primeiro jogo Muitas oportunidades e não fez, e nesse jogo repetiu a cena para que não conseguisse quebrar o tabu de não ter feito gol ainda na Copa, na Copa do Mundo. É, isso é importante: que a seleção chegue com força, né um primeiro tempo avassalador, acabou, acabou o jogo ali, acabou inclusive no sentido do anímico da seleção brasileira. A seleção simplesmente parou de jogar no segundo tempo, ainda que tenha realizado é, ataques, né? Digamos assim, houve é, uma trocação entre é, a Coreia do Sul e o Brasil. A Coreia do Sul muito mais é, solta no segundo tempo, porque o Brasil não apertou para não tomar amarelo, para que não tenha jogadores pendurados ainda na quarta de finais, porque se tivesse jogadores pendurados. Entraria, entraria com dificuldades contra uh, a Sérvia, né? Um jogo muito mais duro. Uh, a, a Sérvia, não, gente, desculpa, a Croácia. Uh, e aí o Brasil meio que deixou o jogo correr, dá a sensação, até aquela sensação de putz, acaba logo no primeiro tempo e, e tá bom os 4x0, para que a gente não pudesse cansar, ter lesões, etc. A boa, a boa notícia, de certa forma, é o retorno de Neymar, é, ainda que ele não tenha feito os grandes movimentos, etc., mas me pareceu um jogo seguro dele, tranquilo, soltando a bola, é, participando da, do, de várias é, construções ofensivas do Brasil. Pareceu uma, uma boa participação do Neymar nesse jogo. E o Vinícius Júnior fazendo gol, o Richarlison, fede a gol na seleção brasileira é impressionante é, o legal é a questão do Tite, né, quando o Richardson faz o gol e aí ele vai fazer a comemoração, o Tite também junto com os outros atletas e a comissão técnica, de certa forma todos aderem ao pombo, e temos aí uma seleção brasileira mais firme é, utilizando inclusive o Éder Militão na direita o que surpreendeu algumas pessoas uma vez que era a Coreia que o Brasil ia enfrentar talvez é, muitos entendessem que o Daniel Alves poderia estar na, na, na linha inicial, né? É, entendendo que, o, que a Coreia do Sul fosse um time um pouquinho mais aguerrido defensivamente, um pouco mais atrás, mas o que se viu foi um, um trator alucinado para cima da Coreia do Sul. Um jogo que se tornou muito fácil com os gols iniciais, né? É, depois do primeiro gol, a gente já tem um, um pênalti na sequência. O Neymar, o Neymar no pênalti é impressionante. É impressionante. Humilha demais qualquer goleiro, deixa o goleiro no chão. É, então, a gente tem uma seleção que mostrou nesse jogo, no momento que tem que mostrar, o futebol que todos esperam, né? mesmo que fosse por 45 minutos, mas é normal, né? até porque temos um jogo daqui a quatro, três dias né três quatro dias na sexta-feira a gente já tem jogo então tem que saber dosar esse esse período são agora jogos mais curtos né? período de tempo mais curto entre é, entre os jogos e aí o Brasil de certa forma é, calou os críticos no primeiro tempo o segundo mais tranquilo deixou a Coreia fazer o gol inclusive assim deixou no sentido de não ter aquela pressão que foi no primeiro tempo, que Casimiro, é, Lucas pa Paquetá fizeram desarmes muito fortes. É, claro, é, em, enquanto ainda competia, ainda tinha placar, tinha desarme forte. Depois, aí o time deixou realmente um pouco mais a desejar, de forma a permitir é, tanto finalizações de fora da área quanto de dentro da área, jogadas sucessivas, mas o Brasil tinha um jogo controlado, 4 a 0 e tomou um gol, e mesmo assim perde sucessivos gols no ataque, né? Tem muitas oportunidades, inclusive o Daniel Alves chega e a gente consegue fazer uma, uma, uma chance ali que já pensou se o Daniel Alves faz um gol entrando na partida aí que o mundo cai. Então o que eu posso dizer? Desse time o único que me preocupou foi o próprio Rafinha, fez uma grande jogada no, no primeiro lance, mas eu acho que essa ansiedade em relação a fazer o gol pode atrapalhar alguns momentos de decisão. Ele teve esses problemas no começo, não? Porque ele, ele faz o Brasil tá 0x0. 0, ele faz a jogada, a, tenta achar o Neymar. O Neymar fura, fura né? eu digo que fura porque ele faz a tentar, o movimento de chute é, ou ele tenta evitar o, o contato com o zagueiro, né? É, e aí sobra para o Vinícius que faz, para mim, um belíssimo gol, inteligente demais. porque... Ainda que estivesse sozinho, digamos assim, ele é, aguarda o momento certo. O goleiro chega na posição, os zagueiros estão todos em, em movimento, ele coloca exatamente onde deveria colocar no movimento dos zagueiros. É, mas o Rafinha em si, depois disso, né, depois da, da, de um placar um pouco mais construído, né, é, ele começa a afobar. Afobar no sentido de perder algumas decisões. É, o Richarlison também teve essa, essa, essa situação em alguns momentos também, tentando definir quando a gente pode fazer os toques e encerrar com mais gols coletivamente do que individualmente. É, eu acho que a seleção nesse ponto pode, pode sim fazer um, um crescimento mais coletivo e, meio, e menos individual, mas agradou bastante essa partida. Ah, é a Coreia do Sul. É, mas a Coreia do Sul estava aí com certos jornalistas botando pressão aí, informando, falando que a seleção estava apavorada com a Coreia do Sul. Apavorou é, 45 minutos, acabou o jogo. Em 13, acabou o jogo. 2 a 0 já seria um placar difícil de reverter com o volume. Então, o desmerecimento por uma situação em que a gente coloca reservas que não deveriam perder para Camarões... Uh, o jogo que de certa forma com Camarões, mesmo os reservas, fizeram por merecer um placar melhor. Obviamente, o Camarões teve, outras, teve oportunidades, situação que a gente não permitiu nos dois primeiros jogos. Mas é futebol, é Copa do Mundo, todo mundo quer ganhar. Uh, então, de certa forma, naturalmente, a gente teve as oportunidades e não conseguiu fechar o jogo e Camarões conseguiu. Aí caiu o mundo em cima de Tite, nas escolhas de Tite, e a gente fez um primeiro tempo primoroso. E aí, silêncio. E é silêncio mesmo, porque não tem o que falar. É, todos criticando a entrada do Neymar e a, a... o jogo que poderia ser difícil contra a Coreia. Nenhum dos dois aconteceram. Nenhum dos dois aconteceram. E seguimos para as quartas de final. Próximo jogo, Croácia. Sinto pelo Japão, foi o jogo inicial, né? o, primeiro jo o primeiro jogo é, acho que o, o Japão fez uma, uma partida muito honesta, muito boa, de certa forma. É, tava torcendo para o Japão passar, inclusive. Acho que para o Brasil seria interessante até para não ter ter mais ou menos o estilo da Coreia, o estilo da Coreia no sentido de marcação para o Neymar nesse primeiro momento é interessante. É, mas vamos enfrentar um time mais pegado, talvez seja um bom teste um bom teste é, para enfrentar Holanda ou Argentina. Né? Então, é, começa a entrar na fase de afunilar e você vai pegar realmente as principais seleções do mundo. E só pegar seleções medianas para chegar até uma, uma semi, pegar de verdade uma outra seleção, eu acho que Croácia a gente vai aumentar um pouco o nível, um pouco o nível para chegar nas, nas semifinais mais inteiro Acho que passa. Pelo que jogou a Croácia, passa. Pelo que jogou, jogou o Japão também. Mas eu torci pelo, pelo Japão. Mas o Japão tem que aprender um pouquinho a, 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 a jogar um pouquinho para bater pênalti, né? Pelo amor de Deus. Ou gente que tem dificuldade de bater pênalti, bate mal, bate fraco. O goleiro, o goleiro croata ali passou por cima. Do, da, da cobrança de pênalti, não teve nem graça, já começou pegando pênalti logo no começo, então dois pênaltis eles pegaram no começo, é... então não teve nem graça, mas então vamos para a sexta-feira, enquanto isso, o Coringão está nessas nossas notícias de hoje, vou dar logo o meu boa noite agora, porque a gente vai separar nossa live agora com as notícias do Corinthians, né, boa noite mestre Marcão, obrigado aí pela... Pelo like, terceiro like like da noite, já estamos em 10, muito obrigado. Boa noite, papo de amigo. Uh, Começar a semana com vitória vai terminar sendo campeão. Cara, espero que sim, a seleção brasileira uh, tem tudo para isso, mas temos seleções aí que estão mostrando um bom futebol, né? Uh, Inglaterra e França são algumas delas, e a gente vai ver amanhã a questão da Espanha se vai ter esse potencial todo para. Pra, Fazer frente à seleção brasileira a, ou às outras seleções, porque a Espanha nem está na nossa chave, né? Então, de certa forma, vamos aguardar. Boa noite, Júnior Vieira, e vamos para as principais notícias que movimentaram o Corinthians hoje. Travou nas 13, 13 minutos aí. Vamos lá. E é isso, minha gente. Primeiramente, vou falar aqui das, do calendário das meninas. Foi definido aqui. Deixa eu ver onde é que tá, onde é que eu coloquei. Pronto. É, assim como eu tinha dito ontem, as meninas jogaram contra o São Bernardo, venceram por 6 a 0 agregado de 10, né? é, 6x0 na Fazendinha. A Copa, a Federação Paulista já definiu os confrontos da Copa Paulista. Como eu havia dito, é, tem a final contra o Bragantino no domingo. E. É... Só que houve uma, uma, uma diferença do que eu havia dito em relação à quarta-feira. É na quinta-feira, no Nabi Abichedi, e na, no domingo, teremos o jogo na Arena Barueri. Certo? Nem é na Fazendinha, nem é na Neoquímica. A Copa Paulista teremos na Arena Barueri, às 16 horas. O Nabi Abichedi é às 13 horas e as meninas estarão em campo disputando pela primeira vez a Copa Paulista, tá bom? É, o calendário do NBB, só para passar aqui, teremos é, jogo na quinta-feira, como eu falei, Caxias do Sul, e depois União Corinthians no sábado. A Caxias do Sul é às 6h15, e a União e a União Corinthians jogará contra o Corinthians no sábado, às 15 horas, certo? vai ser interessante ver esse, esse jogo no sábado é, deixa eu ver então todas as mensagens já foram lidas das principais notícias de hoje as meninas deixa eu ver se teve alguma coisa meninas que eu tinha separado aqui ah sim teve o ranking das meninas é, que o ranking definiu que as meninas continuam sendo o top do nosso futebol feminino obviamente foram campeãs brasileiras Continuam campeãs, foram campeãs da Supercopa. Então, obviamente, estamos bem à frente. Estamos com 11.400 contra 8.400 das outras equipes. Só não sei onde é que eu botei aqui o, a nota aqui. Deixa eu ver se eu escondi a nota aqui das meninas. É... Aqui. Pronto. O segundo e terceiro colocado são é 11.680 para as meninas do Corinthians. Seguido do. Cadê? É... Ferroviária e Internacional 8.800 e 8.400. O Coelho vai ficar por aí nas próxima... no próximo ano, com certeza, porque continua sendo o grande é, campeão aí brasileiro campeão das principais competições nacionais ainda que não tenha vencido o paulista né, libertadores, mas o ranking é nacional e essas competições o Corinthians leva praticamente todos. Dito isso, as meninas, já encerramos as meninas, vamos falar aqui rapidinho da copinha, né, que a copinha está chegando, a primeira competição de 2023 e só para ampassar aqui da notícia que eu tinha separado, foi exatamente o que eu falei no sábado, sábado hoje é segunda-feira, né? É, sobre os 30 escolhidos pelo Corinthians. Só para é, dirimir um pouquinho em relação a isso, detalhar é, que o Corinthians tem quase 50% desses de estreantes para a competição da Copa São Paulo, em que a gente vai jogar aí com início a Copa São Paulo no dia 2 né, de janeiro. É, muitos jogadores são da base do sub-17, né? E alguns desses jogadores. São do sub 17, obviamente, não, estarão no, não, não estavam na copinha 2022, assim como alguns jogadores que subiram do 17 para o 20, que não estavam na copinha, estão lá. Então, é, temos o Cadu, o Mia, Caipira, o Renato, o Cresci, o Gabriel Moscardo, Kaique, Juninho e Guilherme que eram do sub-17, são do sub-17, passaram pelo sub 17 e não estavam, passaram assim, como o calendário do sub 17 foi. É, dizimado pelas eliminações na Copa no Campeonato Paulista e no Campeonato Brasileiro, é, eles passaram do, do Sub-17 direto para a Copinha, é, seja para Compor Elenco, seja para exatamente já fazer a transição. Alguns dos jogadores do Sub-20 vão deixar de, de participar. O Murilo. O Matheus Araújo e algum desses jogadores devem subir para o sub-20 ou ficar nessa situação de serem reservas no sub-20 ou disputar a titularidade nessa temporada e descer para o 17 porque ainda tem idade para fazer esse, esse último ano do sub-17. Algum desses, inclusive, tem 15 anos, que é o, o Guilherme Henrique, que é o meia atacante do Corinthians uh, nessa temporada. Então, alguns desses jogadores que estão aqui compondo o elenco do Corinthians, o Bidon, por exemplo, e o Wesley, é, que foram relacionados nessa temporada aí do, do, de 2022, também estavam, estão nessa condição. Então é um ano, é o um ano que chama atenção não só 2023, que vem por aí, como o 2022 também, tá? 2022, o Corinthians já utilizava essa tática de. Jogadores muito novos. É, é só perceber com os goleiros que a gente tem no para a Copinha. Praticamente todos têm 18 anos. Entre 18 e 17 anos. Os goleiros. Não tem nenhum que tenha 19 anos ou tenha muita experiência ou que seja titular ou que tenha passado pela titularidade do sub-20. Então, o Corinthians. É, Vem se utilizando e adequando alguns jogadores com mais precocidade, digamos assim, para sua categoria de base. E eu acho isso extremamente interessante. É, já dá um pouco de cancha a algum desses jogadores, né? Me parece ser uma, uma boa saída para saber, inclusive, se eles dão um embate né? em relação a isso. Uma matéria legal que aconteceu aqui é como o Bidon, o Bidu não, o Bidu já está praticamente aí para ser anunciado pelo Corinthians, deve acontecer. Durante essa semana, ou mais tardar na próxima semana, antes do dia 14, né? Porque dia 14 já é a representação. Vem a matéria aqui falando que o Corinthians pouco utilizou, ou pouco utiliza, jogadores da Série B, é, contrata, né? Jogadores da Série B. E essa exceção essa é, é, é o Carlos Miguel, que veio do Internacional, e o Bidu, que tá vindo do Cruzeiro. Dois jogadores de, que pass, pass, tiveram passagem, né? Na, com camisas grandes, né? O caso Miguel, obviamente, era a reserva, passou pelo Boa Esporte, teve uma, um período ali de, de casca, digamos assim, porque ele, ele se torna titular no Boa, é, faz grandes apresentações, mas ele era do Internacional, passou pela base do Inter, e aí a rescisão, há né, renovação, e aí você tem um jogador que tem pelo menos uma passagem por um grande clube, ou pelo menos teve uma casca na Série B. O Bidu. O Bidu Passa por duas camisas conhecidas, que é o Guarani e o Cruzeiro, mas, de certa forma, é, ele também tem essa casca da Série B. Jogadores que o Corinthians escolheu nessa gestão do Ilho são os únicos jogadores que o Corinthians é, buscou da Série B. Não, geralmente o Corinthians com o do Ilho, como eu havia dito para vocês, não pega jogador. É... Eu tinha dito para vocês que o do Willio tem. Utilizado o sistema de contratação de nome e peso sempre no meio da temporada. Foi assim no seu primeiro ano, é, 2021, 2022, foi no segundo ano que foi o mais pesado, foi no meio da temporada. É, vocês, se vocês não considerarem o, o Júnior Moraes e o, e o Rafael Ramos, só o Maicon foi contratado no primeiro semestre de 2000 e até ah, o Paulinho também. De 2022, né? Então, o Paulinho e o Maicon nas primeiras, nas primeiras, na primeira temporada, ainda que o primeiro semestre, ainda que o Paulinho já, tinha, já tivesse sido é, contratado antes, né? No finalzinho de 2021, é. Mas aí tem a questão do contrato, etc. Data do contrato e tem o Maicon no primeiro semestre, senão é, é sempre no segundo, e aí vê que o a série B não tá sendo a utilização do do duílio nesse sentido não tem o bom e barato com o duílio de certa forma né só quando não tem contrato aí sim ele adora né mas fora isso não temos nenhuma outra outra característica em relação ao duílio dito isso meus amigos vamos para o principal anúncio do Corinthians né um dia de jogo da seleção brasileira e temos os auxiliares técnicos é... O que eu vou dizer? Eu vou, eu vou começar a falar aqui o, os dados que eu tive que colher em relação a eles, o período, como eles saíram, e depois vou dar um, minha opinião em relação a essa questão de auxiliar técnico e anúncio, tá? Até porque ontem a gente fez uma live ontem foi domingo, né? A gente fez uma live e eu tinha falado o seguinte: semana decisiva. Semana decisiva foi dia 4, faltando 10 dias para o. Para a reapresentação, o Corinthians ainda não tinha comissão técnica, não é? Que no dia seguinte o Corinthians anuncia os dois auxiliares, pois é, porque a semana decisiva para o Corinthians na, no planejamento 2023. Se temos planejamento, o planejamento devia ter sido iniciado agora e está sendo iniciado agora. É, só que eles não tinham ligação com a seleção brasileira, né? Não tinham ligação com ninguém e o Corinthians é, em tese porque assim a, o Globo o Globo Esporte né é, anunciou alguns, alguns dias atrás que já estava fechado esses nomes Por que a demora de colocar esses nomes como anúncio só no dia da Seleção Brasileira porque era um jogo que os olhos não estariam colocados nesses anúncios não sei vi inclusive antes de começar os dados aqui do, do Tiago e do Rodrigo que houve uma aceitação muito grande por boa parte da, da digamos dos setoristas de pessoas que são ligadas ao Corinthians e acho que muita gente estava reteando ou dando algumas críticas em relação aos dois profissionais. A gente vai falar os dados depois da minha opinião, mas é, bota aí, o, se você não concorda com a, com a contratação, é, os motivos pelos quais você não concorda com a contratação dos dois profissionais, o nosso Thiago Lai, Lark né, e o Rodrigo Santana. Bom, vamos lá, vamos ver quem, quem são os nossos novos auxiliares. É, e eu vou falar só depois, tá? Sobre a minha opinião geral sobre isso. É, primeiro, Rodrigo Larre, né? É, ligado principalmente, deixa eu puxar aqui, porque nossa, o Principe. Aqui eu tive que buscar tudo, inclusive a forma como ele gosta de jogar, porque, de certa forma, é interessante a gente saber como é que ele vai encaixar no, no entendimento do próprio Lázaro, né? Se o Lázaro mantiver as mesmas ideias que ele propôs. No, na sua passagem como interino. É... O Largue tem a segunda passagem. Ele passou pelo Corinthians quando teve o nosso Oswaldão, né? Não dá não dá muita alegria de lembrar o, o Thiago por conta disso, tá? A passagem do Oswaldo foi terrível. Aliás, as passagens do Oswaldo de Oliveira são terríveis nos últimos tempos em qualquer clube. Ele não faz nenhum trabalho bom. É... Então não é um credencial, mas ele está retornando ao Corinthians com muitos cursos. É um cara estudioso, tem licença Pro da CBF. Nosso treinador não tem, e ele, e ele tem a licença B da UEFA, né? Então ele já começa. Ele tem um, um, um nível de conhecimento ou um nível de preparação superior ao nosso treinador. É, e aí ele teve algumas experiências. Como treinador, histórico como treinador. Ele fez 49 partidas é, efetivamente como treinador. Deixa eu só buscar aqui que é o, o mais completo aqui. É, ele teve 40 partidas com o, o Atlético Mineiro, tá? Foi a grande passagem dele no futebol brasileiro até agora foi com o Atlético Mineiro. Ele fez uh, 23 vitórias, 12 empates e 14 derrotas. 49 jogos. Participando do Campeonato Mineiro, do qual ele foi derrotado pelo Cruzeiro depois de ter vencido o primeiro jogo 3x1. É, foi eliminado da, contra a Chapecoense na Copa do Brasil, dois empates, perdeu nos pênaltis. E no Brasileirão ele fez 29 partidas. Né? É curioso o, o caso do Thiago nesse ponto. Porque o Thiago... Ele faz, ele deixa a equipe. Naquele ano, inclusive, o ano de 2018. 2018 tinha a Copa do Mundo da Rússia, né? E até a Copa do Mundo ele era interino. E aí cria um problema em relação aos dados em relação a ele. É, mas ele até, a Copa do Mundo, ele era interino. Eliminado na, na, no Campeonato Mineiro e eliminado na Copa do Brasil, um ano cortado né, pela Copa. E depois da Copa do Mundo. Durante a Copa do Mundo ele é efetivado. E só que: o que, que acontece? Ele acaba perdendo boa parte do elenco principal do time dele. É vendido, saíram. Olha os jogadores que que foram que saíram: é, o artilheiro do brasileiro, o Guedes, o Otero, né o zagueiro Bremer. Né? Bremer. Ó, Bremer. É, o volante Arouca e o goleiro o Giovani Aí retorna o Meia Xará. É, Fez uma boa, boa Libertadores. Chamou a atenção do Atlético, ele retornou. Só tinha dificuldade de, de, de finalização. Tem o Terans o atual Terans do Atlético Paranaense. O Natan. O, o atacante Edinho. É o Denilson. E o Leandrinho. E o volante Zé Eliton, Zé Wellington o o Uh, vem, então, saem seis, voltam um sete, mais o técnico que tinha deixado na Copa do Mundo uh, como vice-líder, começa a cair e acaba sendo derrubado, certo? Então, o problema não foi, foi bem assim, um trabalho que chegou muito bem, com poucos resultados, né? E por ser muito jovem, ele acaba sendo demitido. Ele tinha 37 anos à época, né? Agora com seus 42 anos é um aproveitamento para o futebol brasileiro, até normal: 55% de aproveitamento. Não é um aproveitamento dos mais terríveis para ser demitido. Mas o investimento, o Atlético, por ser um jogador, um treinador jovem, acaba sendo o primeiro que é derrubado, né? É... Tanto é que sua passagem pelo Goiás é também muito curta. Ele uh, chega ao Goiás em 2020, fica 38 dias com, com a equipe do Goiás, sofre três derrotas no início, vence, empata duas e aí é demitido. Por quê? Jovem demais, sem reconhecimento. O Ederson Moreira o treinador que tava lá, que é, conhecia mais o Goiás. E aí o Goiás mandou para fora um estilo Carille com o Atlético Paranaense só para ter um pouco de, de, de norte, digamos assim. Né? O Carille eu acho que teve menos tempo ainda. Eu acho que foi 21 dias. Ele tem menos tempo e não havia esse essa confiança no um treinador jovem, um treinador inclusive que usa muito o estilo do 4-2-3-1 estilo esse muito parecido com o nosso queridão aí o Lázaro eles se encaixam nesse ponto é... o time dele na verdade no, no geral é... tinha uma boa tinha uma boa um bom equilíbrio digamos assim em relação a bom não tô dizendo que era excelente mas um bom equilíbrio em relação à sua ataque e defesa Uh, por exemplo, no Campeonato Brasileiro, ele fez 29 partidas, foram 47 gols e 30, 34 sofridos, digamos assim. Uh, então há um equilíbrio, né? No geral, no geral, a diferença uh, fica maior porque tem um o campeonato mineiro. Então não leva muito em consideração, mas digamos que ele faz bastante gol, foi 73, sofreu 44 em 49 jogos, digamos assim. Então é, há um equilíbrio, há um jogo, inclusive, a gente. Enfrentou o Thiago quando ele era do Atlético Mineiro, né? A gente não venceu com os dois técnicos. A gente tinha o Carilli no, na, no primeiro embate do primeiro turno. A gente acabou é, sendo derrotado no, no Mineirão por 1 a 0 O Carilli, ainda lembram que ele era ele era o treinador do, até 2018, foi campeão do Paulista e depois vazou, né? E e é, engraçado que na, no esquema tático do do, do do Thiago, ele usava o Roger variando das pontas, né? Então o, o Roger, por exemplo, estava na, na ponta direita em alguns momentos. Fazia um jogo na, na ponta direita. É, tinha um menino maluquinho também, o Luan, o Ricardo Oliveira, etc., jogando em alguns momentos. Então, é, no segundo, na, no segundo embate já era com o Osmar Lois, a gente empatou em casa já não tinha mais o, o Roger Guedes na, na partida, inclusive é, quem faz o gol contra o Corinthians na na, na partida né, da, que a gente foi derrotado por 1x0 no Mineirão, foi o próprio Roger Guedes para vocês verem como são as coincidências da vida. É, e depois a gente empata é, na Neoquímica, já 1 um a um. O gol do, de um empate foi o Fábio Santos. Eu vou falar isso porque tem a matéria que fala, fala exatamente de dupla que reencontra. né? É, o Roger Guedes foi artilheiro da competição exatamente no período do Thiago. E aí, com o grande momento, o Roger Guedes é vendido para a China. E aí que há uma derrocata. Uh, em relação ao desempenho do, do, do Thiago Largue, né? em relação a isso então de certa forma a gente está contratando um treinador um auxiliar, digamos assim que tem, uh, pelo menos no caso do Thiago, ele tem um período de duas, pelo menos duas oportunidades como treinador né? Não, não, não foi o mais longo, efetivo mesmo, foi o do Cruzeiro de 2018. Depois ele teve uma oportunidade de 2020, mas o trabalho dele acaba com ele é muito novo. Ele de certa forma tá pegando somente, ele tá se tá se credenciando, obviamente está fazendo os cursos, mas ele só está pegando times acima da média, digamos assim, na série A, né? Então ele não não desceu ainda para uma para uma, uma Série B, para se credenciar como treinador, digamos assim. Ele retorna ao, ao futebol depois da saída do Goiás, é, somente agora, depois de dois anos que ele está retornando aí ao futebol brasileiro como auxiliar, deixando a opção de, de treinador, né, de, de oportunidade que ele tentou em relação a ser treinador para tentar a sorte agora como auxiliar de novo, né. Eu talvez dê até mais oportunidade para ele terminar os cursos da UF Então, em relação ao Thiago, é isso. Teve uma boa passagem pelo Atlético, mas que não logrou frutos. O que é fruto? A mesma coisa do Vitor Pereira. Não teve título, e aí, como é mais novo, caiu com é, a caída do próprio Atlético Mineiro. Então, a demissão jogou ele para fora. E se ele tivesse ganhado pelo menos o Mineiro, estava com um pouquinho de moral, né? não ganhou nem o mineiro com uma vantagem muito grande que ele tinha então tá fora e por outro lado do, temos o Rodrigo né já o Rodrigo já teve uma, uma um histórico uh, parecido no sentido de uh, do Atlético Mineiro ele fazer um uma, uma passagem né, também de 41 jogos né é, só que aí ele tem um desequilíbrio em relação ao ao Thiago Digamos assim. Ele passa pelo Atlético em 2010 Deixa eu ver aqui o raio-x dele aqui. 2019, né? Ele é efetivado em 2019. Mas ele tem um desequilíbrio, digamos assim, na, na, sua, na, sua, na sua passagem. Ele fez 41 jogos e ele ganha é, 18 e perde 17. É mais desequilibrado do que o próprio Thiago. O Thiago fez 23 e perde 14, né, e aí empata 12, ele não, ele, perde 18, ele faz 18, perde 17 e empata 6, uh, passando por Sul-Americana, passando pela Libertadores, quando ele assume, né, porque ele assume quando o Levi Coupe tomou uma trauletada de 4x1, uh, do São Lourenço, São Lourenço? Foi o São Lourenço, não lembro agora, eu sei que o, o Levi tomou uma trauletada na fase de grupos e ele, e ele assume na Libertadores, cai na Libertadores, vai assumir e vai jogar a Sul-Americana, faz oito partidas é... e no Campeonato Brasileiro ele faz 25 jogos, né? já é aquela fase final do, do, do brasileiro, tá instável porque perde 12, 12 partidas no brasileiro e só ganha nove. Aí quando você tem essa, essa situação, aí o, a, a corda realmente estoura. É, no mais fraco, né? Na Copa do Brasil ele acaba é, também sendo derrotado, né? E aí também é eliminado, faz quatro partidas. Então, efetivamente, os números do, do, do Rodrigo, digamos assim, são de um, de um profissional que busca mais a. Busca mais a sua, é, digamos assim, é, ser um treinador. Tá, ele tem passagens, por exemplo, pelo RT antes do Atlético. Ele faz 47 partidas que ele faz em 2017, entre 2017 e 2018, digamos assim. É, até chegar ao Atlético Mineiro, ser efetivado no cargo. A tentativa do Atlético também é de é, treinadores jovens para ver se funciona. Aí ele sai do Atlético Mineiro, vai ao Curitiba em 2020, é demitido do Curitiba com três derrotas e dois empates. É, aí sai do Curitiba, vai para o Havaí. Tem um, um, um final ali né, do, do Havaí, que é dois, duas vitórias, dois empates e uma derrota. Já é um algo mais, mais ok, e aí ele vai para Confiança de Sergipe, é, que é o último trabalho dele, no qual ele efetivamente tem um percentual um pouquinho pior. Ele cai, tem 14 jogos, tem oito derrotas, quatro empates e apenas duas vitórias. Uh, o percentual ele perdeu mais que venceu como treinador natural, tem participa de muitas equipes de menor nível, em que pese uh, o RT, ele venceu mais que perdeu, no Atlético ele venceu mais que perdeu, nos demais ele perdeu mais que venceu. Então, quando ele caiu de nível um pouco mais, aí ele não mostrou um trabalho mais digno, digamos assim. É, mas é isso. Temos aí o histórico dos dois. O, o Rodrigo, inclusive, tem um estilo mais ofensivo. Né? Talvez isso explique um pouco as quedas de. de diante do. do é, as quedas as quedas de rendimento né? com os times piores. Né? Então, sofre mais gols, perde mais, mais jogos. Não há um equilíbrio entre vitórias e derrotas, então é muito por aí. É, e vou falar aí, então vamos falar um pouquinho em relação a, a esses dois, né? O que, que efetivamente os dois podem. O que, que trouxe é, o Rodrigo, é, traz o Rodrigo e traz o Tiago ao Corinthians? É, só para lembrar, o Rodrigo tem 40 anos, o Tiago tem 42, o Lázaro tem 41 uma comissão técnica extremamente jovem, com exceção do Flávio, que também foi anunciado pelo Corinthians nessa temporada. Tá? É, vi que muita gente, inclusive, é, o Flávio tem, deixa eu ver se tem aqui, não sei aqui, não, não apareceu aqui Flávio de Oliveira, não vou procurar não. Deixa o, o que tem as para depois. Mas só vou lembrar aqui a passagem do, do, do Flávio. É, três passagens: Rumano Menezes, 2008-2009, e Mancini e Silvinho entre 2021 e 2022, saindo em 2022, exatamente com a entrada do Vitor Pereira, tá bom? É, então, essa comissão técnica do Corinthians não houve nenhuma outra informação em relação a auxiliares de análise, de desempenho. Isso tinha no, no, no caso do Vitor Pereira. Não se falou ainda em reforços para suprir a saída do Lázaro, por exemplo, ou promoções, etc. Mas teria que contratar um profissional que ele era o cabeça, digamos assim, do Cifute. Do é, então, o Corinthians apenas anunciou sua comissão principal. Então, vamos para a parte final dessa história. É o seguinte, é, olha bem. Comissão técnica do Corinthians anunciada hoje. Primeiramente, data muito bem escolhida pela pela diretoria para dirimir qualquer tipo de repercussão positiva ou negativa. Ainda que tenha sido extremamente positivo por boa parte da dos que são ligados ao Corinthians, o Corinthians resolveu sempre colocar em datas que tinham outro evento pela frente. Por exemplo, quando anunciaram o Lázaro, foi na abertura do Da Copa do Mundo, né? E próximo da hora, ou, ou já na cerimônia, é, e quando foi anunciado agora o Thiago e o Rodrigo? Anunciado num, jogo, num dia do jogo da seleção brasileira, poderia ter sido anunciado bem antes, mas é o que a, a ideia talvez tenha sido exatamente essa: tentar de, é, no sentido de diminuir um pouco a, a, a questão. É, os nomes. Eu gostei. Sim, eu gostei dos nomes uh, dos dois. Acho que tem. Eu acho que é o seguinte. Você sincero. Eu não ligo para o auxiliar. <laughs> Se não fosse os brothers, os, os amigos de ligação, a gente não ligaria para os auxiliares. A situação do Corinthians é tão difícil da gente. É, criasse assim, uma, uma uniformidade, digamos assim. É, a, a torcida está tão insatisfeita com a diretoria que auxiliar não muda nada, tá? É, alguns estão, eu pelo que eu notei a, a crítica principal em relação a isso é porque talvez tivesse ainda um fio de esperança com a questão do de ser os auxiliares do Tite, por exemplo para dar uma bagagem uma, um fio de esperança para um, um bote salva vidas se o Lázaro não der certo. Aí eu acho que a galera meio que quando sentiu os nomes, aí disse assim, peraí não é o ti, não vai ser o tite mesmo, vai ser o Lázaro. E aí algumas críticas foram meio que infundadas. Os dois profissionais passaram pelo Atlético Mineiro. Não vou dizer que são excelentes profissionais, estou dizendo que ok é o auxiliar. Não são os brothers. Ah, de pouca não é o Alex mas o Alex deve estar nesse grupo mas não foi anunciado porque ele é um auxiliar fixo do Corinthians tá lá ninguém vai vai questionar se o Alex estiver na beira do gramado ou não estiver na beira do gramado tá lá é, mas muita gente pensava que o Danilo ia ser promovido por exemplo e eu acho que o Danilo está fazendo o seu curso de treinador na, no sub 20 é um brother da, da, da diretoria, um ídolo do Corinthians, e acerta em não trazer o Danilo para ser auxiliar do Corinthians, como já aconteceu muitas vezes. né? O Coelho já foi auxiliar, o Osmar já foi auxiliar e por aí foi. né? É, o Corinthians dessa vez buscou profissionais de conhecimento, de cursos, pelo, pelo menos, e de passagens como treinadores. Que o sucesso não foi o caso, porque se eles tivessem sucesso, eles não seriam auxiliares, eles seriam treinadores. Então, como eles não tivessem, tiveram esse sucesso, mas têm o conhecimento para fazer parte do, da, da, digamos, do meio, pelo menos do, do, da, do campo, eles já auxiliaram e eles já treinaram times, então quer dizer que você tem dois pontos interessantes, eles tiveram até muito mais. Conhecimento e tem muito mais conhecimento do que o próprio Lázaro. O Lázaro, apesar de fazer apenas sete partidas, não disputou campeonatos efetivamente, ele era interino. Ambos, não, ambos tiveram experiências profissionais como treinadores. É, pode não ter tido êxito. É, o Thiago, eu acho que é o mais experiente dos dois, inclusive, porque dos três, né? Porque o Thiago disputou uma final do Mineiro, perdeu. Né, mas disputou, então deles pelo menos um tem um, uma disputa, um vice-campeonato tem uma disputa de título. Os demais, tanto o Lázaro quanto o Rodrigo, não. Então, assim, são auxiliares de uma comissão jovem, uma aposta arriscada, muito arriscada do Corinthians, arriscada até demais para uma temporada que temos Libertadores, temos Campeonato Brasileiro, temos Copa do Brasil e a sombra do Vitor Pereira, certo? Porque, bem ou mal, a torcida ainda está ressentida, com essa situação, boa parte ainda está ressentida, usa isso como parâmetro e vai usar, inclusive, isso como, o, digamos, a linha de marcação. O Lázaro vai ganhar pontos quando ganhar os clássicos e vai ser cobrado... Para ser melhor quando não atingir alguma me algumas metas que foram alcançadas em 2022, como Copa do Brasil, Libertadores, etc. E o próprio Campeonato Brasileiro. Se não tiver essa, essa conscientização, o Lázaro vai sofrer muito, muito. E deu para notar um pouco que a torcida meio que está insatisfeita com as escolhas, mas. No geral, os profissionais não são ruins. Como é que você vai ficar insatisfeito com uma coisa que não é ruim? Né? Quem vocês acham que deveria uh, se auxiliar? Auxiliar, a gente está discutindo auxiliar no Corinthians. Sabe por que a gente está discutindo auxiliar? É porque o Corinthians não sabe o que está fazendo do resto. A gente tem, na verdade, uma análise é, de auxiliar que a gente nem... Ó, quando o treinador chegava, a gente não sabia quem era o auxiliar... Pouco se falava do auxiliar. O Felipe Almeida só é agora citado porque pode ser que tá, esteja fora da comissão do, do Vitor Pereira. É, quem era o auxiliar do Silvinho? O Alex, o Danilo, alguma coisa? Ninguém fazia. Eram os, eram os irmãos, tudo bem. Mas tipo assim. Ninguém faz muita relevância para o auxiliar. O Corinthians aposta em profissionais que foram exatamente treinadores. Então me parece ser. Até acima do que eu esperaria. Óbvio que se fossem é, é, auxiliares que tinham, tivessem um pouquinho mais de bagagem, por exemplo, como o, o Kleber Xavier do, da, do Tite, aí você diz assim: pô, a gente tem um cara de seleção brasileira, de 20 anos de, de, de parceria com o Tite, então você tem um cara não só de gabarito, ah, agora internacional, porque está na seleção brasileira, como você teria um cara extremamente experiente para lidar com, talvez, com um novato, porque ele já passou por uma situação que ele já estava naquela fase. Hoje estamos com três novatos em tese é, na administração do Corinthians. Então tem essas, esses balanços e críticas que a gente tem que analisar certinho para ver se vai valer a pena. O problema é que o Corinthians adotou o sistema Cobaia. Cobaia. É três jovens para uh, montar uma Ferrari, um, uma Fórmula 1. Saber, os caras tenham um, um, um entendimento, mas eles nunca disputaram o, a classificação de Fórmula 1, o, nunca disputaram o grande prêmio, digamos assim. Então, eu acho que o Thiago pod poderia dizer que foi o cara que mais se aproximou disso. Né? O resto, não. Então, de certa forma... Estamos discutindo auxiliares porque o Corinthians não tem jogadores para apresentar. O Matheus deve ter, ser anunciado essa semana pelo Cruzeiro. Tá tudo acertado. Vi a matéria do, do GE.com que o Corinthians vai ficar com a maior parte. É por óbvio que o Corinthians vai ficar com a maior parte. Porque o Corinthians vai ficar com 50%. O Corinthians tinha 80% do jogador. Então, 30% pelo menos vai para o Cruzeiro. Então, o Corinthians fica com 50%. O Cruzeiro deve ficar com 30% e os 20% devem ir para. Ou o empresário, ou o próprio Matheus, não sei quem tem os 20%. Não sei se é o Vasco, ainda pertence o, o Matheus, acho que deve ser o Vasco, os 20%. Então, todo fatiado, mas o Corinthians vai ter a sua maior parte. Do resto, tem o, o Raul Gustavo, que a gente não sabe o que foi que, que aconteceu em relação a se vai ser emprestado ou não. De resto, a gente está discutindo auxiliares. É, mas me preocupa. O all-in que a diretoria está fazendo, tá? É uma preocupação apenas. É all-in. São bons profissionais, jovens, mas é um all-in. Pode ser um tiro certo ou pode ser a derrocada para a temporada. Eu talvez buscaria um profissional ainda mais experiente, pelo menos um deles mais experiente, para que soubesse no momento mais crítico. Uma crise, uma falta de uh, tato em, em momentos que ele nunca passou, por exemplo, o Lázaro vai chegar no um momento de, de, de mata ou alguma coisa assim e precisa de jogar de, de talvez de um auxiliar muito mais cascudo nesse ponto. Talvez seja isso. Pode ser que não, que a jovialidade, o período em que eles já passaram por, por essas situações seja suficiente pelo te, curso teórico que eles tiveram, e aí é que a gente vai, vai descobrir. O grande X, para não me alongar mais do que eu acho que eu já me, me alonguei. É... O grande X da questão vai ser o dia do clássico, dia 29 de 1 de 2023. Corinthians e São Paulo, aliás, São Paulo e Corinthians no Morumbi é o primeiro clássico do Lázaro e tem tudo para ser comparado com o Vitor Pereira nessa data. O Lázaro pode começar mal, começar bem, até as quatro primeiras rodadas, inclusive o grande adversário do, do Corinthians na primeira rodada é o Red Bull Bragantino, que já, já seria, digamos assim, uma pedreira fora de casa. Mas eu acho que isso é o de menos, é menos relevante no primeiro momento. O mais relevante não vai ser esse. O mais relevante para o Lázaro, que começa a cobrança efetiva do Lázaro, é no quinto jogo. Morumbi, o Corinthians não vence a 11 partidas. 11 partidas. Então, uh, o Lázaro pode dar o primeiro bote a favor, fazendo o quê? Vencendo um clássico, vencendo fora de casa. Aí pode dar uma moral e um sossego durante algumas rodadas no Campeonato Paulista. Ou pode entrar exatamente no sistema Vitor Pereira, perdendo o clássico, ou empatando, né? não tendo um, um grande resultado. Se empatar, Segue sob desconfiança. Se perder, talvez comece a entrar no. naquele momento de instabilidade no começo do trabalho. O trabalho precisa de. de. É, sossego, digamos assim. E aí, talvez a gente não tenha esse sossego. Talvez ele não tenha se ele não tiver um bom resultado contra o São Paulo. Tá bom? Então, é só isso que me incomodou. É ter. Teria que ter, na minha opinião, um pouco mais de experiência, mas talvez teremos um, pre, um preparador físico mais pronto, né? Em relação a isso. Uh, vamos que vamos, Fabiano Bressan. Não concordo, porque o Corinthians, se quer ser campeão, tem que procurar os melhores, seja aqui no Brasil ou fora, porque não manter o auxiliar que o, o do VP, é o Felipe Almeida. Uh, é isso. Também acho que tem a questão do. do... Mas aí, assim, todo mundo está muito afeito em relação ao Felipe, primeiro porque a comissão técnica do, do, do Vitor Pereira parece que não vai ficar com o Vitor Pereira. Não se sabe, inclusive, se ele voltam volta a Portugal, tá? Mas isso não foi definido ainda. Porque não foi anun anunciado o próprio Vitor Pereira. Então, assim, gente. É... Eu entendo a, a questão entendo realmente a questão do, de manter ou de tentar manter o, o Felipe que já conhece um pouco o, o Corinthians nesse ponto, é uma verdade, mas não sei qual vai ser o, o futuro do, do, do Felipe nesse sentido, então não sei se houve essa sondagem, se não houve essa sondagem, é meio complicado em relação a isso, tá? É, e quanto ao Cifute o Sifuti, esqueça o Cifute o Sifuti sempre foi um pouco mais abaixo do que a gente pode imaginar é, o Falso Vera pelo que eu lembre não foi exatamente um grande auxiliador para a contratação inclusive do Falso Vera é, é, infelizmente esse 2023 já era muitos sentimentos em relação a isso gente ó dá aquele likezinho se você não deu esse like Vamos tentar chegar pelo menos a 50 likes hoje. Eu sei que hoje só teve o um anúncio de auxiliares. Não teve nenhuma bomba, nenhuma é, grande notícia, né? É, só teve a seleção brasileira. É, então, assim, eu entendo você e eu acho que o Cifute realmente deixa a desejar, tá bom? Eu também concordo, acho, acho coerente essa crítica. Há muito tempo. Inclusive, o próprio Tiago é, já havia falado em relação a. a ah, o sucateamento né do do Cifute é por isso que eu não acredito muito no no Cifute para buscar qualquer coisa seja treinador seja é, auxiliar profissionais tanto é que a gente trouxe o Flávio que foi alvo de muitas críticas né extremamente criticado na sua passagem e tá aí né, de volta então não acho que seja não seja por aí que a gente vai conseguir. É, Fernando começando a ficar com medo. Boa noite Mardenia Albuquerque. É, obrigado pelo like. É, nosso timão está fazendo burrada só nos últimos anos de diretoria podre. Cara o medo o medo é de todo mundo tá. Principalmente pela falta de reforços é, na nossa temporada preocupa só ter os dois que estão chegando ou é indicativo que a gente vai investir tudo no Yuri mesmo tirar do bolso e esperar as vendas é... então é, aguardar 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 a temporada é muito mais de observação do que de de, de boas notícias tá tá difícil Diretoria louca, bipolar, contrata um português, uma portuguesada de 2 milhões e meio, agora contrata uma comissão técnica de 300. Que discrepância, não tenho mais adjetivos para essa gestão. Planejamento, né? Grande planejamento que, que encheu os olhos do Duílio Monteiro Alves, é, que até agora não foi exposto a ninguém, inclusive estranha que o Lázaro teve sua comissão técnica já formada e a gente não tem ainda é, qualquer qualquer menção de uma coletiva, né? Não há uma coletiva. Enquanto em, é, essa discrepância é pela falta de, de capacidade do Duílio de porque assim foi um tiro no escuro. O Vitor Pereira, tá? É, o Vitor Pereira ia ser o o, foi o técnico naquela leva de portugueses no, no futebol brasileiro inclusive tá, tá tendo uma outra leva o eu acho que é Renato Paes, Renato algum Paiva, alguma coisa assim tá indo para o Bahia já é um outro português o Red Bull parece que está buscando o português os, os, as equipes continuam é, continuam Buscando portugueses para comandar suas equipes. O Corinthians muda sua toada dessa vez e vai para a comissão jovem, a comissão, as comissões que não estavam dando certo nos últimos tempos. Esse é o grande problema. Não estava dando certo, né? Aonde, a, todo mundo se foca no, no, no Carilli e esquece o resto, e o resto foi muito pior, né? Porque a gente não conseguiu ter, ter uma sequência boa com, com os outros pós-Carilli. Né? Nem com o, o Carilli de volta. Tá? A gente teve o Carilli 1, que é de 2017 a 2018, e tem o Carilli 2, que é de 2019. Ele que faz o título é do Paulista, mas o, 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 a continuação dele foi ruim. É, seja no Paulista 2019, que foi ruim, seja na continuidade do Campeonato Brasileiro, que também foi ruim. É, mas como ele ganhou o título o paulista, ele tinha moral, porque ele era o tricampeão Paulista, mas no geral o resto é muito ruim, é muito ruim de todos o Osmar, o Coelho, o Carille, o, o Silvinho, tudo que você imaginar, todos, todas as passagens do, dos treinadores foram muito ruins. E a comissão técnica do Corinthians nesse nesse ponto é, é uma aposta para ver se acha o Carille de novo, a exceção de novo, né? Não acho, não acho que o Corinthians está é, fazendo um grande... Eu, é, assim, é o que eu falei. Eu falei que não me agrada, a gente vai ter que cobrar os resultados, mas não me agrada esse tipo de, de, de contratação do Lázaro. Mas agora, os profissionais são bons. São bons. Né? Nada demais. São bons. Tiveram mais currículo. Tem qualquer... Eu acho que a maioria dos auxiliares que fossem Contratados pelo Corinthians. É... É... Rapidinho, só uma coisinha, tá, gente? Deixa eu ver aqui, tem uma, uma notícia aqui. É... É, saiu uma informação aqui. Depois eu vou conferir aqui, tá, gente? Saiu uma informação aqui do. Tem informação aqui que pode ser que o Kahneman entre nesse bolo, tá? Bordô da França? Oxe, o Bordô tá, tá, tá mal das pernas, como é que é assim? Só um momentinho, tá, gente? Só ver aqui o, a questão do Raul Gustavo aqui. É... Mordou. Mordou. Viu? É, deixa eu só continuar aqui. É... Bordô, na verdade, foi, foi, foi o time que iniciou a, a tentativa com o, o Raul Gustavo. Parece que eles voltaram voltar a tentativa, voltar a tentativa no Raul Gustavo, tá? Deve ser isso que uh, Na última vez, eles na última vez que eles tentaram foi 2021, 2 milhões de euros por 50% de direito econômico do do jogador, é, aí o Corinthians rejeitou, normal, ficou com o jogador, o Corinthians tem 90% do jogador, valorizou, o Milan ficou de olho, mas é possível que ele saia, tá? Não sei, estranha. Conheço essa fonte, mas, mas aí tem que confirmar, não sei. Não bote fé, não bote em fé nessa informação ainda não, mas o Raul pode sair. É só essa informação que, que pode acontecer, tá? E o Câneman pode rolar, pode pintar por conta do, da saída do Gil. Vamos aguardar, vamos ver se isso vai se concretizar. Vamos ver é, quando tiver os, as fontes que eu gosto falando sobre isso, a gente, a gente confirma. É... Então, em relação aos auxiliares, acho que são jovens, acho que poderia ter um, ter um outro auxiliar mais, mais cascudo para aguentar um pouco o Lázaro. Mas eu acho bom profissionais. Eu gostei das. No geral, gostei do, dos, dos auxiliares, porque para mim, auxiliar é muito pouco. É, não serve para nada. É, boa noite, eu achei ótimo. Profeta El Shaddai, boa noite, eu achei ótimo. E a contratação dos dois auxiliares, eu creio que vai dar certo. E nós não devemos ficar falando antes de eles trabalharem. Espero trabalhar para ver o resultado. Também acho. Tem que guardar. Agora não tem muito o que fazer. É, aguardar. Infelizmente o Corinthians precisa trazer o fazer o que o Flamengo faz e resolver suas dívidas e só assim vamos colher bons frutos. Agora a torcida vai ter paciência. Acho que não o Flamengo, Eu falei isso ontem inclusive. Acho que não foi não é questão de, de das dívidas não. Eu acho que é incompetência. Competência não tem dívida que faça é, que faça ter alguma Diferença no, no, no futebol. Se o Corinthians fosse men menos incompetente, tinha menos jogadores ruins na, seu, na sua folha de pagamento. Tinha, não tinha Luano, não tinha Ramiro, uh, não tinha João Takafu, não tinham jogadores que nunca vestiram a camisa do Corinthians durante todo esse período. Matheus Matias, por exemplo, uh, o Matheus Alexandre, que hoje pode ser uma opção do Corinthians jamais vestiu a camisa do Corinthians. Uh, o Reginaldo veio da base, né, foi contratado também, foi trazido. Não sei se ele foi comprado. Acho que ele foi comprado, ele era profissional e, e acabou vindo. Então, não acho que é bem por aí. Eu acho que o Corinthians é menos competente para lidar com, alguma, com a questão de gestão do que a questão da dívida. E a dívida é uma incompetência. É uma competência advinda exatamente desse grupo. do Veio há muitos anos, de todo esse período, é, uma dívida administrável e aí começou a estourar a dívida por incompetência. E chegamos ao ponto de ter um, um time campeão brasileiro esfacelado por contratos bizarros de administração é, que não, não renderam nenhum retorno, digamos assim, em relação à dívida. É, o Corinthians não, não saudou suas dívidas com a venda em 2015, por exemplo. Tiveram os contratos ruins, inclusive perdemos Salvo é, em 2016, né? Que o Ralph sai do Corinthians por um milhão. É, então, assim, contratos ruins que o Corinthians nunca, nunca conseguiu resolver. E a gente passa por uma gestão nesse sentido. Melhorou? Melhorou. Mas é muito aquém do que o Corinthians precisa. Né? Eu, inclusive, coloquei. É, na, nossa, na nossa no conteúdo aí eu coloquei os, os é, a questão do, do presidente do, do Fortaleza que eu tinha colocado aqui foi é, sobre o que é gestão né? ele fala exatamente isso que lá no Fortaleza todo mundo é contratado é efetivamente contratado. Então, o próprio presidente é remunerado. Por quê? Porque tem que ter atendimento exclusivo. É um, um time que sai da Série C para disputar a Sul-Americana e depois a Libertadores. Então, assim, é, gestão, gente. Quando você tem gestão, você você voa num, num futebol que é loteado de amadores, né? de profissionais amadores. Tem muito o que fazer. Pessoal, como hoje foi só isso para Bárbara, uma boa noite, obrigado aí, é, e dar aquele like maroto. É, como foi só isso, hoje vai ser mais curtinho mesmo nossa live. eu agradecer a vocês, vou tentar fazer, ver o que aconteceu em relação a outros pontos aqui, melhorar alguns, é, algumas situações do nosso Coringão e esperar que o Corinthians apresente é, nessa semana mais novidades, tá bom? Se não tiver grandes novidades, mesmo assim, estaremos aqui com as principais notícias do Corinthians. Muito obrigado para vocês que chegaram aqui, uma hora e sete dessa vez. Agradeço a todos vocês. Amanhã estamos de volta. Tá bom? Muito obrigado, uma boa noite e vai, Corinthians.